Ele está de volta à Casa Branca. Alguns estados ainda estão finalizando a contagem de votos, mas Donald Trump, em uma vitória esmagadora, ultrapassou o número mínimo de delegados no colégio eleitoral. E é o próximo presidente dos Estados Unidos. Subiu ao palco na festa de comemoração em West Palm Beach, na Flórida, Donald Trump foi recebido com aplausos e gritos. No primeiro discurso como presidente eleito, prometeu fazer a América grande novamente. Disse que vai curar o país e cumprir todas as promessas feitas na campanha. Forever be remembered as the day the American people regained control of their country. I will govern by a simple motto: promises made, promises kept. We're going to keep our promises. Trump conquistou a maioria dos delegados no colégio eleitoral e as projeções indicam que também vai vencer no voto popular. A última vez que um republicano alcançou este feito foi há 20 anos, quando George W. Bush bateu o democrata John Kerry. As projeções ainda apontam que o partido deve recuperar a maior parte dos assentos no Senado e na Casa dos Representantes, o equivalente à nossa Câmara dos Deputados. O resultado da eleição americana surpreendeu quem apostava em uma apuração mais demorada. E foi na contramão de todas as pesquisas que apontavam uma disputa apertada com um empate técnico. As pesquisas terminaram dando todas elas mais favoráveis da Kamala Harris do que de fato a eleição foi. A Kamala Harris foi superestimada por volta de 2% o voto dela em toda a eleição. Então essa foi a primeira razão. Difícil ter o eleitor do Trump responder às pesquisas, porque as pessoas, que normalmente já votam no Trump, tendem a não confiar nos pesquisadores, tendem a desconfiar da ciência, tendem a desconfiar das pesquisas em geral. Outro motivo que explica a preferência dos eleitores americanos é o ponto mais sensível para qualquer cidadão no mundo: o bolso. Qualquer um que vive nos Estados Unidos sabe que ir para o supermercado está tudo caro, preço de aluguel, de seguro está caro, e quando isso acontece, você fica mais insatisfeito com quem está governando. E os grupos mais vulneráveis são jovens, negros, hispânicos, então, que são redutos mais democratas. Então, eu acho que, e a gente olha as pesquisas e perguntava, qual a principal preocupação nessa eleição? Custo de vida era o mais importante, seguido por democracia, imigração e aborto. Então, eu acho que a explicação mais crível é puramente econômica. E muita gente está olhando para os variáveis errados. A candidata democrata Kamala Harris reconheceu o resultado e ligou para cumprimentar Trump. Ela defendeu a importância de uma transição pacífica de governo e falou da importância de unificar o país. Durante a tarde, ela discursou para seus apoiadores, disse que ninguém deve desistir da luta, lamentou o resultado e pediu que todos ajudem Trump na transição de governo. We will help him and his team with their transition, and that we will engage in a peaceful transfer of power. A fundamental principle of American democracy is that when we lose an election, we accept the results.